Na verdade, eu já ficava por aqui. Bem antes. Como assim? No prédio? Não, no apartamento. Quando eu venho pra cá, sem perceber eu me vejo no oceano. Acontece algumas vezes. Por quê? Você não disse nada. Desculpa. Eu não conseguia falar. Mas não se preocupem. Normalmente, quando eu acordo depois de dormir, eu já tô em casa. Provavelmente é só um sonho. Quê? Será mesmo? Mas tudo aqui parece tão real. Para de falar besteira, gente. Ah, relaxa.